Saiu o resultado da lista de espera do ProUni, o programa Universidade para Todos. Os pré-selecionados poderão comprovar as informações de inscrição diretamente com as instituições até 19 de abril. Nessa primeira edição, o ProUni 2023 ofertou 290 mil bolsas. Para mais informações, é só acessar o portal de acesso único ou entrar em contato com as instituições de ensino superior participantes.